Bom dia, pessoal. Vamos para mais um vídeo aqui no nosso canal. Me chamo Sirlene. Para você que está chegando aqui agora, seja bem-vindo. Hoje eu vou falar com vocês a respeito do uso do musgo esfagno nas nossas orquídeas. Quando isso daqui pode ser um aliado e quando ele pode ser muito prejudicial para sua orquídea. Tome muito cuidado ao fazer o uso desse material nas suas orquídeas. Agora eu vou virar, vou mostrar um pouco aqui das minhas orquídeas e a maneira correta para vocês estarem usando o esfagno. Já deixa aquele super like que ajuda muito aqui o canal. Olha quanta princesa linda ali atrás. Minha espatoglotis branca, gente, tá um espetáculo. Vou mostrar ela mais um pouquinho para vocês, tá? Então acompanha aqui até o final que tá cheio de dicas para vocês. De eu começar a passar as dicas e mostrar para vocês como usar o esfagno, vou mostrar mais um pouquinho dela aqui para vocês, que tá, olha, gente, muito linda, um espetáculo lindo, lindo, lindo. Esse daqui é minha Spatoglottis plicata alba, perfeita. Essa daqui uns dias eu vou estar mostrando a floração dela. Ela tá subindo várias hastes. Essa daqui é a BR Banana, uma espatoglotis muito linda também. E agora vou mostrar a maneira correta de vocês fazerem o uso do esfagno no cultivo de orquídeas aí de vocês. Olha, para você que cultiva em ambiente aberto, eu não indico que você misture no meio do substrato, gente. Prefira colocar o esfagno sempre por cima. Eu coloco sempre por cima, nos cantinhos do meu vaso. Olha aqui. Isso daqui é um replante recente. A planta se adaptou muito rápido. Tá subindo com haste floral. Nas minhas phalaenopsis, todas é por cima. Em todas as minhas orquídeas, gente. Eu não misturo, não indico que vocês misturem. Por quê? Se a orquídea de vocês tá num ambiente que pegue chuva, que ela vai receber chuva, vai gerar um excesso de umidade, vai causar apodrecimento de raiz e às vezes pode apodrecer até os bulbos da sua orquídea. Olha esse replante recente que a gente fez aqui no canal. Já tá começando a enraizar. Esfagno bem pouquinho que eu coloquei por cima. Observe, é bem pouco, é pouquíssimo esfagno. E por cima você vai poder controlar, do jeito que eu coloquei aqui. Se eu observar que tá ficando muito úmido, agora que começou o período de chuva, eu posso tá retirando. Fica essa dica para vocês. Se vocês observarem que tá ficando com muita umidade, é só vocês retirarem, pessoal, o esfagno de cima. Eu sei que tem pessoas que cultivam somente no esfagno. Muita gente cultiva phalaenopsis só com o substrato de esfagno. Mas para esse cultivo, as plantas precisam estar em local protegido da chuva. Não pode pegar chuva. E você saber controlar muito bem a sua rega. Para você que é iniciante, o que eu indico... E o que é mais seguro para vocês é isso daqui. Colocar sempre por cima, pouca quantidade também. Não exagerem, tá, gente? Isso daqui no período da seca, que o clima tá mais quente, mais seco. Isso é um aliado muito grande aqui no meu cultivo. Eu sempre falo para vocês que eu tenho colocado... Quando para de chover, que fica aquela época mais seca, eu coloco em todos os meus vasos, tá? Um pouquinho de esfagno nos cantos, para ter mais um pouquinho de umidade. Nos tronquinhos também, ó, você pode colocar assim, fazer uma pequena caminha e posicionar a sua orquídea para estar replantando. Olha essa coisinha fofa, é uma micro, olha, gente, tá florindo aqui. Tá com várias hastezinhas. Para essa menininha aqui, não coloquei esfagno, porque observa a raizinha, como que é. É super fininha, então não tem necessidade de estar colocando. Olha aqui.
Em todos os meus vasos, vocês vão ver o esfagno por cima. Olha. Nas madeiras, sem substrato também, sempre vai ter aquele pouquinho de esfagno para ajudar a manter a umidade ambiente. Então, gente, nunca misture o esfagno no meio do seu substrato, tá? Às vezes você vai cultivar com substrato bem sequinho, mas você faz essa mistura e pode acabar atrapalhando o desenvolvimento das suas orquídeas. Lá no início do meu cultivo, eu já usei misturado. Eu já usei, sim, misturado. Não tive uma experiência muito boa quando começou o período de chuva, por isso que eu sempre passo para vocês não misturar, tá? Então, não mistura para que vocês tenham um cultivo bom, que vocês não percam enraizamento, para que as suas plantas permaneçam saudáveis no período de chuva, tá? Coloca só por cima, nos cantinhos do seu vaso, longe do caule da sua orquídea. Olha aqui para vocês verem que coisa linda. Bastante enraizamento, pouco substrato e um pouquinho de esfagno. Agora que está começando o período de chuva, para você que está chegando aqui agora, não sabe, eu moro em Cacoal, Rondônia. Para nós aqui está começando o período de chuva e essa é a época que a gente tem que estar mais atenta ao nosso cultivo, tá observando mais de perto como que está o desenvolvimento das nossas orquídeas, tá? Então, pega essas dicas para você, usa o esfagno da maneira correta para que ele seja um aliado e não um vilão no cultivo das suas orquídeas. Vou finalizar por aqui. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo. Deixa aquele like, compartilha com um amigo. Fica com Deus e até a próxima.